Aí, vídeo novo se iniciando aí no canal do Lucão. Mais uma vez que meu parceiro aqui que não me abandona nunca. Na cachaça, na capinagem aqui pela metade e agora na fogueira. Agora vamos arrumar problema. Mas se der problema é com ele. Aí, tá acontecendo. Agora é a hora que a gente coloca a batata doce, não, né? Dá um abraço aí, ó. Vulcão aleatório. Segue o canal. Demora mesmo. Posso pegar o Eu falei, álcool? tinha que acender o fogo cedo. Posso pegar o álcool dessa dele? Não, agora vai ficar todo mundo tirando a nossa incompetência. Agora todo mundo é incompetente agora. Ô Juninho, tudo que a gente fez aqui, mano, sempre deu certo. Essa fogueira aí, ela tá meio mandada. Mas por causa de que? Olha os pés frios. Olha a cara dos caras. Olha a cara dos caras aí, ó. Os pés frios. Aí, ó. Aí, ó. Rapaz, isso aqui é... Vale muito a pena. Agora toda assim? Porra, dele. É uma lasca, não é tudo não, né? Mariano que fez, né? Mariano é foda. Fala aí, ó. Fala aí. Aí, irmão. A fogueira aí que falou que não ia acender aí, ó. Não, tem gravado aqui que você falou. Você falou que não ia acender, tá gravado. Se não fosse Thiago, não, tá gravado. Tá gravado. Eu vou jogar aquele capinha ali pra pagar, mano. Aí, ó. Depois fala que o canal do Lucão não é aleatório. Um dia tá bebendo, outro dia tá malhando, outro dia tá... Aí. Tá bebendo de novo e outro dia tá... Vamos lá. Isso aqui, Leite sabe? É por isso que eu vou voltar a beber, a fumar, a fuder. Que é pra todo mundo ver que homem que bebe, que fuma, que fode, não é pra quem quer, e sim pra quem pode. Aí, rapaziada, estamos aqui na Capadócia aqui, ó. Ei, meu lavador de carro aqui, moleque brabo, Mário Júnior, tá ligado? Saiu no outro vídeo aí, arrasta pra cima que você vai ver. E aí, neguinho da Capadócia? Qual é mesmo? Tamo junto aqui, ó. Esse aqui é o malucão aqui o cara da madeira. Ele desenrola um móvel pra você, planejado. Aqui, se você quiser, chama o Lucão aí que depois é vídeo mais pra frente. Segura e arrasta pra cima aí. Aí, ó. Isso aqui é um forasteiro. Eu? Forasteiro, você não é daqui. Esse moleque veio lá de Guarapari pra cá, velho. Guarapari, pô, tá de exagero. Você mora onde mesmo? Vila Velha, pô. Pô, esqueci. Ei, aqui é o chefe da quadrilha, o último... Bigodinho Não, da aqui Capadócia. Não, bigodinho não, pô. É o último sacudo da Capadócia. Não, o último não, pô. O Diego tá aqui, ó. Os caras são sacudo da Capadócia? Ó, ficou massa, hein? A festa de São João, ó. Daqui a pouco, hein? São João! Viva São João! Prosperidade. Vocês nem sabem, mano. Gustavo Lima vem na parada aqui, ó. Gustavo Lima. A gente fez amor! Gustavo Lima, porra. Diretamente. Esse aqui, ó. Esse aqui todo mundo já conhece já. Esse aqui é o queimado do canal. Ô, Luciano. Vem cá. Vai dar o like no meu canal, Lucão Aleatório. Dá like, curtir. Vamos seguir o Lucas. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais... Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda mesmo. Será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Eu sou realista, eu sei que não, meu. É daqui pra chegar no pior, lugar, meu. você tem que primeiro falar com a comunidade. E aí, como é que vai ver? Vai, quem é você aí, mano? Eu sou o Guilherme. Aí, o Guilherme, Jorginho da Relíquia. Perigosa. E bandida, tá vendo ali, irmão? Aí, a comunidade aí, ó. Aquele ali é conterrâneo, aquele ali é de Mariotinho. É falsa militante. É falso. Não, tá aqui, ó. Cadê? Fala pra ele aí, então. Amanhã vai chegar o peixe fresco. É sério, compartilha lá, ó. O pessoal lá, a galera do Beck, olha lá, ó. Finaliza, deixa o like. Aí, pá, vamos fazer um churrascão agora de milho, pá. Daquele jeito. Vai.
bomba, é você quem me faz ser assim. Chama pra não ir comprar cerveja, olha o que os caras me vêm. Com o que na mão? O que tem aqui? Coronavírus. Nossa, Júnior aqui saindo do meu canal só pra cachaçada. É isso aí, minha família. Eu vou finalizar o vídeo aqui agora. Teve aqui a São João na Capadócia. Aqui, ó, Mário Júnior, Dezinho, Diferenciado. Diferenciado, na segunda-feira. Já deu Cadê? dia Manda aí, 23? dá o like, curtir. Já deu dia 23? Não, nunca dei, nem vou dar. Não, já deu. Vai, manda dar o like. Deixa o like. Deixa o like. Puxa pra cima. Puxa pra cima. Parece porque É isso aí, tamo junto, fideliza, tamo junto. Se não quer ver o estouro da bomba, não encosta esse fogo em mim. É que eu sou o estupim.